Vamos TV, clica que vem história. Começa agora, vamos falar de espiritualidade. É muito boa tarde, nós estamos falando aqui direto da... do posto da Sabesp, em Sumaré, próximo da Padaria Real, que nós temos um parque aqui muito agradável, um parque de lazer, reuniões, piqueniques, trazer crianças, fazer caminhadas, e eu aproveito para fazer vídeos, às vezes vídeos tutoriais, vídeos institucionais, vídeos que possam trazer algum tipo de informação nova. Mas, no entanto, hoje eu estou um pouco abalado com essa pandemia. Mas o importante é que o índice de contaminação está diminuindo, né? O número de mortes está diminuindo. E eu acredito na evolução do ser humano como um todo, no aspecto espiritual da coisa, que conforme ele vai tomando ciência, ele vai se tratando melhor, ele vai se cuidando melhor. É um instinto de autopreservação que o ser humano tem. E eu acredito até no fortalecimento psicológico que somatiza e blinda para o vírus não entrar. Eu até arrisco essa teoria. Porque aquelas pessoas que estão na parafernália das festas noturnas, né? Essas vão pegar com certeza. E uma coisa que eu queria deixar bem claro é que eu não estou tolerando mais crimes no mundo. Mudando completamente de assunto. Eu assisto a televisão, os programas policiais, e vejo cada dia um crime diferente. Vejo sequestros, vejo assassinatos, crimes de todo tipo, crimes hediondos, gente que gesta gente para vender o próprio fruto do ventre. Quer dizer, o que eu tenho para dizer a respeito disso, né? Uma indignação muito grande. Uma indignação muito grande com relação a isso, né? O que me diz de uma pessoa, da espiritualidade de uma pessoa dessa, né? Que dá tudo que tem, que gerou pelas suas entranhas, para um estranho, por 8 mil reais, por 5 mil reais, às vezes até por menos, por 800 reais, né? E nós estamos com um problema também na milícia, né? Que é uma organização muito forte e armada, que tem invadido favelas e trocado tiros com a polícia civil. E tem se fortalecido demais no crime. E eu me pergunto, de onde vêm esses fuzis? Dessa quantidade gigantesca de exército que eles possuem. Eu não quero me envolver, porque eu sou uma pessoa que tem um receio de me envolver nessas questões, porque eu sei que existe muita vingança e perseguição no mundo, então eu não vou mais tocar nesse assunto. Mas é uma coisa que me preocupa demais. A segurança da população. E eu estou aqui usando a camiseta do Caboclo Sete Flechas, que é um caboclo famosíssimo dentro da Umbanda. Que ele está fechado aqui, fechado o corpo dele com sete flechas. E ele é uma entidade muito forte, muito conhecida dentro da Umbanda. E eu me apego à Umbanda e sou filho de Umbanda, como vocês já sabem. E eu procuro me proteger com minhas guias, das entidades que me foram dadas,
que eu acho que tudo isso para mim não são apenas amuletos, porque existe uma explicação para tudo isso. E eu me sinto mais seguro usando isso, né? Já no bolso direito aqui eu tenho uma de um caboclo que me deu essa para usar e que é dele, quer dizer, porque por ser dele, ele ter me emprestado, isso foi uma questão de muita responsabilidade de eu carregar a guia no meu corpo. E toda vez que eu ia devolver a guia para ele, ele falava: "Não, se você quiser ficar mais um pouco, você fica." Então, assim, eu estreito os laços com eles, né? E tenho a proteção deles, né? Eu não digo que eu estou imunizado a tomar um tiro, não é isso. Mas eles, com certeza, me intuem para os lugares melhores para onde eu devo ir, para fugir dos problemas maiores. E são uma espécie de anjos, né? Não são bem anjos, porque não são criaturas angelicais, mas são guias espirituais de Umbanda que são de uma graduação muito, muito grande. E chefes de falange, né? E só isso que eu queria dizer para vocês, que a natureza da Umbanda é linda. Eu estou num lugar que eu posso sentir a natureza da Umbanda, né? E é isso que eu queria dizer para vocês, mais nada. Muito obrigado.